Acomode a sua bagagem de mão nos compartimentos superiores ou embaixo do assento à sua frente. Corredores, saídas de emergência e a primeira fila devem estar livres de bagagem. Não, só esse filme da tampa. Afivele seu cinto de segurança sempre que o aviso luminoso de atar cintos for ligado. Para fechar o cinto, insira a ponta de metal dentro da fivela e ajuste o acordo. Para abri-lo, ou soprando pelo tubo. Uma luz se ativa ao entrar em contato com a água. Depois que chegar lá no alto da lua, se a cabine perder pressão, máscaras cairão automaticamente acima do seu assento. Puxe a máscara, coloque-a sobre o seu nariz e a boca, ajuste o elástico em volta da sua cabeça e respire normalmente. Daqui a pouquinho. Coloque a máscara primeiro em você, antes de ajudar crianças ou outras pessoas. Para mais informações, por favor, consulte o nosso cartão de instruções de segurança localizado no bolsão à sua frente. Obrigada pela sua atenção e aproveite o seu voo com a Latam. Thank you.
próximos ao pouso. Não, hoje não dá pra gente estar, a gente tem que continuar.
A gente vai pegar onde agora? Vamos pegar a van. Tá ligado no processo?